Demora pra caramba pra carregar. Leve o fermento, ainda bem. Eu não quis adiantar o jogo, já que a live tinha caído, tá ligado? Aí eu não quis adiantar o jogo. Agora, eu queria ver se eu conseguiria pegar munição, velho. Se eu conseguisse pegar munição para enfrentar esses Ah, merda, bichos. corredores. Caralho, até lobo tem ali. Aí não dá, velho. Será que o cara tá morto, velho? Combustível. Não, já tenho combustível, filho. Queria pegar munição, velho. Mas só que se eu for por ali, eu vou me ferrar de todo jeito. O lugar que eu fui buscar o fermento não tinha como pegar munição. A minha internet caiu, pô. Aí eu não pude fazer nada. Eu vou ter que voltar. Se eu tiver uma oportunidade, eu venho aqui. Agora só que o cara vai se fuder, né, velho? Fila da puta, velho. Tem como não, é, são muitos, pô. Ah. É difícil, velho. Deveria ter alguma estratégia que o jogo deveria ensinar. De você. O que é isso aqui? Tem alguma coisa aqui. Alguma coisa tá vindo pra cá. Que barulho é esse, bicho? Tem algum bicho aí, viu? Não dá pra eu salvar esse cara. Eu acho que esse cara já morreu, velho. Não dá, infelizmente. Não dá, não. Não vou fazer milagre, não. Vamos embora entregar o fermento. Tá mandando voltar, bicho. Mas eu acho que é pra ir pelo outro caminho. É sério isso, bicho? Pera aí, bicho. Ah, sim, bicho. Não aconteceu não, pô. Não tinha munição não. Gasta bala à toa. Ah, vai te embora, viu, carniça. Se vier, vou meter bala. Quando caiu a internet, eu não quis nem mexer em nada. Porra. É aqui, ó. É aqui. Caralho. Quase que eu ferro com a moto, velho. Essa é outra entrada, viu? Não é aquela entrada que eu costumo usar, não. Essa é outra entrada. Acho que essa moto tá meio ferrada, viu? Não tá 100% depois que eu.
Na frente, pô. Que droga. Senhora? Você pode parar com isso, por favor? Como? Eu sei que as coisas estão estranhas, mas eu não tenho como resolver isso agora. Bom, eu moro num alojamento com uma dúzia de milicianos babacas e minha mulher mora numa barraca particular na área dos oficiais. Tudo normal. Deacon. Eu só falo com ela quando eu termino alguma tarefa que ela me deu. E isso também é bem normal, senhora. Meu fermento, obrigada. Vai assar alguma coisa? Se precisar de um forno, eu sei onde não, tem. Não, preciso dele para criar proteínas virais que ativam esses anticorpos. Mas é claro que você estava sendo sarcástico. Pão, proteínas virais, para mim é tudo igual. Ei, espera um pouco. Aqui. Obrigada. Você já disse isso. Digo por ter ficado. Sim, senhora. Não vou perder a Sarah de novo. Não, não. Coloca ali. Obrigado. Cabo San John? Aqui é o Dr. Jimenez. San John? Aí, doutor, aqui é o Deacon. O que eu posso fazer por você? Ah, San John. Beleza. Preciso que você passe na enfermaria. Algum problema? Quer alguma coisa? Não, não. Nada disso. Eu quero dar uma olhada no teu braço. Meu braço? Meu braço tá bem, doutor. Uma queimadura dessas. De fogão a lenha. Não é brincadeira. Você quer uma infecção? Passa aqui pra me ver. É uma ordem. Beleza, doutor. Beleza, tá bom. Você que sabe. Desligo. San John, aqui é o Capitão Corey. Responda. Sim, Capitão. Tô aqui. Um bom lote. Bom, eu só queria te avisar que o Coronel faz um... Ok. Debate muito bom. Informal todo dia, ao pôr do sol. Na área okay, central então. Onde você fez o juramento. Sim, senhor. Tem algumas. Apesar Beleza. Do debate ser informal, ele espera que os homens e mulheres alistados compareçam. Recebido, senhor. Desligo. Ah, que você ótimo. Já viu... O comandante que gosta de conversar junto da fogueira. Aí, mal posso você esperar. Você não tem autorização para estar aqui. Peraí, eu sei. Quebradores. São tipo esses caras enormes, sei lá, grandes. Como se fossem uns barulheiros ou coisa do tipo. Cadê a oficina? Enfim. Cabo San John. Novo na área? Meu nome é Caleb. Caleb Thompson. Deacon St. John. É, eu acabei de chegar. Ah, legal. Cara, aí, escuta. Eu peguei se você muita precisar grana, de alguma véio. Coisa pra sua moto, vem falar comigo. Cá pra nós, o Lucas, o canadense lá do Lago Diamond, ele é muito careiro. Beleza, vou lembrar disso. É, mas só que você não tem nada, meu filho. Você só tem... Puxa pra aí. Eu com então, essa grana todinha, velho. Cabo, até mais, cara. Essa grana todinha. E aí, Cabo? Como tá a vida? E aí? Ah, você aí. Não tinha te visto por aqui antes. Meu nome é Jacob D'Angelo. Todo mundo me chama de Dee. St. John, Deacon. Então, é com você que eu arranjo equipamento? Munição de pistola. Pode crer, irmão. Precisa de armas? Eu tenho armas. Se eu não tiver, nunca existiu. Tá ligado na parada? Beleza. Eu vou lembrar disso. Eu não quero gastar mais dinheiro, não. Agora sim, se eu pudesse... Essas armas todas nenhuma posso comprar, pô? Agora essa espingarda aqui é foda, vice. Eu vou comprar ela. Só tô exercendo meus direitos da segunda emenda, tá ligado? Agora deixa eu ver aqui.
Eu vou usar essa espingarda. Cadê ela? Cadê essa porra? Ah, eu acho que ela tá aqui, ó. Não, boa, peraí. Cadê a porra da espingarda que eu comprei, bicho? Ok, bicho. Eu tenho as melhores paradas da Ilha Wizard. Ah, ela é uma espingarda, né, bicho? Ótimo. Ah, entendi. Ela é como se fosse uma pistola de fuça... Assim. Uma espingarda de fuça curta. Gostei, gostei. Ei, Cabo. Não se meta em encrenca, tá me ouvindo? Ah, Cabo. O que tá rolando? Sargento. Aquele mecânico ali é uma bosta, velho. Puxa, vou lá na enfermaria. Ele não ajeita a moto, tipo... Ele ajeita a moto, ele não... Ele não tem as coisas que eu quero, não. Tipo, trocar... Mexer no motor e tal, fazer umas paradinhas. Vou pegar a moto e vou, velho. Ah, não, mas pegar a moto é foda. A enfermaria, pelo visto, é por aqui. Doutor. Entre. Sente-se. Pode sentar. Pode sentar. Uhum. Vamos ver. Então, com quem você rodava naquela época? Ah, eu não sei do que você tá falando. Não me mintas. Olha, soldado. Eu passei 20 anos na ZL de Los Angeles suturando gangues de motoqueiros e outros tipos de bandeiro. Eu sei como é. E isto não foi um fogão que fez. Beleza, deixa isso limpo. Com o tempo melhora e vai ter uma cicatriz. Mas eu quero que volte pra me ver em alguns dias. Pode deixar. É engraçado. Quando a cidade pegou fogo e as hordas chegaram, bairros que estavam em guerra há décadas se uniram pra lutar. Lutaram juntos. Latinos, güeros, chinos, bloods, creeps. Não importava. Só uma merda muito grande pra unir tanta gente, não é? Valeu, doutor. Eu tenho alguma habilidade? Nenhuma. Novos recrutas se juntaram a nós. Ouça o discurso do Coronel Garrett. Não importa qual é a cor da sua pele. Não importa qual foi o país onde vocês nasceram. Não importa se você é homem ou mulher. Não importa se você é gay ou lésbica ou bissexual ou transexual. Essas coisas estão fora de nós. Essas coisas foram ordenadas por O que não aceitamos são mentirosos, ladrões, estupradores, assassinos, fornicadores, adúlteros, perjuros, viciados ou bandidos de qualquer tipo, nesta vida ou na anterior. Como você se porta, como você age perante Deus, isso vocês podem controlar. Qualquer soldado ou oficial considerado culpado de qualquer transgressão, de qualquer gravidade, será trazido até aqui, até este palanque,
e será enforcado até a morte. Essa punição pode parecer cruel para alguns de vocês, mas isso eu prometo. Qualquer punição aplicada por nós é uma grande misericórdia se comparada à punição com que Deus flagelou o mundo além destes muros. Nenhum de nós é perfeito. Não esperamos perfeição. O que esperamos é obediência, ordem e disciplina. Se tivermos isso, poderemos vencer esta guerra. Companhia dispensada. Novo ponto de habilidade, vou comprar alguma coisa. Melhora a recuperação inicial e a duração do coquetel de energia. Os quero. Onde já tenho, não? Eu já tenho essa porca de... A habilidade de realizar combos mais longos com armas brancas. Pera aí, deixa eu ver esse aqui. Com foco, as armas de longo alcance têm mais poder para inimigos fracos. Quero. Fogo impactante. Sanjon, responda. Taylor chamando o Dickon, Sanjon. Taylor, faz um bom tempo que a gente não se vê. Tava com medo que você tivesse chegado perto demais do cara que tava caçando. Ah, eu tô perto mesmo. Tô bem no quintal deles. Eu preciso da sua ajuda, cara. Eu tô num acampamento pequeno, ao sul do Lago Crater, bem perto da estrada South Rim. Taylor, me escuta. Não faço ideia do que você tá fazendo, mas você precisa... Não, merda! Não! Solta! Não! Pegaram ele. Taylor. Ai, caralho. Pegaram o abestalhado. É, fogo. Como é que eu posso sair daqui? St. John chamando o Tenente Whittaker. Responda. Mudando pra um canal privado. Espera aí. Deacon, tá aí? Sim. Então, eu dei uma olhada no formulário de pedido e disse que você precisa de sílica. Sim, sílica. Eu uso como meio adsorvente na cromatografia em coluna. Cromato... o quê? Foi mal, é só... É a única parte da minha pesquisa que tá indo realmente bem. Tá. Sílica, onde eu arranjo? Merda, achei que tinha marcado no pedido. Espera. Ok, tem um armazém a sudoeste daqui, perto da Vila de Mazama. Você deve conseguir por lá. Ok, entendi. Obrigada. Acho que é aqui. Será que foi mal, esquece. Continue, cabo. Sim, senhora. Tenente. Desligo. Oxi. Sílica. Que porra é sílica, aliás? Porra. Eu quero sair daqui, velho. Onde é que mostra a saída? Pera aí. É complicado aqui, velho. Eu tô conhecendo ainda o acampamento. Eu não tô marcando muito os locais, não. Quero sair daqui, bicho. Como é que eu vou sair daqui? Não é fogo. Pera aí. Deixa eu olhar direitinho. Aqui não é. Será que é por aqui pelo lado? Achei. O outro foi pego. É uma merda mesmo. Tô achando essa moto fodida, viu? Paz. Deacon, você tá aí? Deacon. Tô aqui. Eu sei que a gente tem muito pra conversar. Senhora? Este é um canal privado. Dick? Ok. Eu queria te dizer que eu falei sério sobre... Sobre você ter ficado aqui pra ajudar. Eu sei que não é fácil pra você ficar aqui desse jeito. Pra onde
onde eu poderia ir? Se eu for embora, eles vão me obrigar a devolver esse boné da hora, então... Eu tô começando a gostar desse boné, tipo, na real. Imagina. Ok, beleza. Eu preciso voltar ao trabalho. Permito tentar fazer alguma missão pra poder abrir a missão principal. Oxe, guarda umas proteínas virais pra mim. Vou dar por aí, abre o apetite. Vou fazer isso. Desliga. Capitão Corey, aqui é o Cabo Russell. Responda! Ah, pô, tem gente aqui, recuar! Deixa eu ficar aqui, né? Anda! Vocês ouviram ele? Recuar! Recuar! Merda, situação. Senhor, a gente estava buscando suprimentos, tentando chegar a Shimult, e temos de cara com a maior horda que você já viu. Horda? Caralho, eita, anda porra! Anda logo, porra! Anda! Vocês zumbi, ouviram o Cabo? Né? Cabo, zumbi pra mais de metro. Tira seus homens daí. Não estamos prontos para combate, entendido? Sim, senhor. Não precisa dizer duas vezes. Desligo. Anda logo. Vai, vamos. Estamos recuando. Vamos. Vai, vai, vai. Cadê acampamento? Eu não posso ir para acampamento, não. Eita, as missões de Days Gone. São fogo, meu filho. Aqui é uma estrada, já percebi que é uma. Tem que aparecer alguma coisa pra eu fazer pra poder abrir. Coisa aqui, bicho. Que é, corno, que tu quer? Oxi, pode deitar. Que bug feio, viu, agora, viu? Ele nem encostou no cara, tava matando. O que é que tem aqui? Sucata. Sucata é sempre bom. Consertar a moto. A gasolina para descer. Porra, bicho. Que lugar é esse aqui? Andando sem rumo, que nem uma barata tonta. Eita, porra, um lago, pera aí, pô. Deixa eu ver a situação aqui, como é que tá. É, passa pela lateral. Tem o que fazer. Guys. Ok. Um esterilizante. Mais nada. E nada, velho. Nada.
outro acampamento. Queria saber onde é que tá aquele abestalhado, véi. Vasculhar. Eu quero achar alguma missão pra fazer. Se eu achar alguma missão pra fazer, eu abro a outra. Minha gasolina, bicho. Gasolina tá fora de achar. Ah, é a minha nova pistolinha é essa. Minha nova pistolinha, gostasse? Aqui, enfim. É uma pistola que... Olha, é uma pistola que parece uma shotgun. Pistola da porra. Gostei dessa pistola, viu? Pistola do caramba. Vai resolver meus problemas, velho. Deixa eu ver se tem uma gasolina aqui. Até que enfim, Jesus. Eita, umas lagartixas. Só dou-lhe uma. Eita porra. Eu sabia que tinha gasolina aqui. É melhor encher logo. Porque se der alguma merda, eu já vou logo. Enche logo, enche logo. Precisando. Tava 30%, pô. Eu gostei daquela shotgun que parece uma pistola. Aí vai resolver meu problema quando esses bichos vier a encher a paciência. Tem até lobo aqui, pô. E aqui, será que tem alguma coisa interessante pra eu pegar? Isso tem. Sempre é útil. Kit médico. Aí já enche o sangue. Se eu precisar encher. Mais nada. O que é isso aqui? Um cano pequeno. Lobo. Tô achando que é esse caminho aqui, viu? Pera aí. Tem uma coisa por aqui, né? Eu pensei que era algum caminho aqui, mas não é não. É não, bicho. Que era algum caminho. É, né? Próximo ao acampamento. Aí eu tô voltando. Vou voltar. Tá, jogo miserável. Não dá a missão logo pro cara fazer. Ou dá a opcional. Dá o caminho da opcional pra fazer. Eu tenho que ficar tateando a porra da opção. Da missão opcional. Pra poder encontrar alguma coisa pra fazer, pra aí sim eles me darem a principal pra que eu vá atrás. O ruim desse jogo é isso, velho. E os bugs, né? Os bugs são foda. Eu vi o bloqueio, desse pronto.
seguir as placas. Não achou do milhão, seguir as placas. Quero alguma missão, cacete, pra eu poder fazer. Só que não aparece. Que tem alguma coisa, bicho? Não. Também sniper não. Sniper vigiando a estrada. Ah, eita, merda. Caralho. Onde é que essa porra tá? Ele tá ali, ele tá ali, tá ali. Filho da puta, cadê ele? Cadê esse cara? Cadê ele? Cadê ele? Tem um cara mirando em mim. Cadê ele? Pô, ali, ali, ali. Ali, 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 ali. Por isso que, é que essa galera tá morta, pô. Ele vai conseguir me acertar. Um assaltante a menos, né? Acertei ele, acertei. Por isso que esse pessoal tá tudo derrubado aqui no chão. Foi ele que matou. Filho da mãe. Eita porra, vem gente me pegar. Vou estrear. Merda! Porra, que mira é essa que eu tenho? Caralho, pegaram ele! Deixa eu estrear aqui minha pistola. Pistola da porra. Pistola do caramba, ela é uma pistola. Ela é uma pistola e espingarda ao mesmo tempo. Que a minha espingarda é essa daqui, ó. Porra. Derrubei os caras, mas... O que é que tem aqui? Vou só ver aqui rapidinho. É o cara que eu derrubei, pô. Começou a chover, tá melhor do que aqui. Mas aqui deu uma chuvinha, tanto é que caiu a live. Já ficou de dia, velho. Da porra. Será que tem alguma coisa que eu posso aproveitar aqui, bicho? Não. Sim. Um kit médico pronto. Se eu precisar. Eu acho que mais nada. Eu tô seguindo a placa ali. Essas placas amarelas é bom seguir. Algum bicho por aqui. Ó, quando tem gente morta assim, é porque foi algum monstro. Olha, as pessoas despedaçadas, pô. Isso foi algum bicho. Algum bicho, bicho. Comecei, agora termino. Foi algum bicho, bicho. Tem alguma coisa que eu possa aproveitar aqui? Já foi tudo remexido. Chuva fina. Eita porra, tem algum bicho aqui? Zumbi normal. Frenético, né? Ah, merda, o que foi que aconteceu aqui?
Acho que vale a pena dar uma olhada. Vou ter que tu calhar se tem... O nome daqueles bichos lá. Atirador mesmo. Saqueadores que tentam abordar a gente na estrada com sniper ferraz. Tem alguma merda acontecendo aqui, bicho. Eu vou seguir as plaquinhas amarelas. Carai. Porra! Ah! Que merda, bicho. Sai, porra, sai! Ai, carai! Espera aí. Aí é! Toma, porra! Toma! E toma! Eu vi gasolina, pô, eu disse, eu vou pegar. Eu tinha gasto 35% de gasolina. Acho que já deu. Isso, salvar o jogo, ótimo. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui que eu possa aproveitar. Não, já mexeram. Aventura da porra, não tá não. Aqueles bichos de novo, velho. Fica atacando o cara. Uma placa amarela por aqui. O que é que tem aqui? Alguma coisa que está no máximo. Não quero não. Já tem uma arma branca já. Privada. O bicho tem nada. E aqui em cima? Munição, coisa boa. É chamada de espingarda leve. Muito massa essa espingarda leve, pô. Depois eu vou fazer uma segunda zerada desse jogo. Eu acredito que eles deixam ficar com armamento anterior. Vou fazer uma segunda zerada procurando fazer todas as missões opcionais. Pelo menos acho que aparecerem pra eu fazer, né? O que não apareceu, eu não sou adivinho, nem sou sensitivo. Esse jogo é meio bugado pra poder dar missão a você. Pegar minha moto e seguir a placa. Eu nem acelero muito para não... Tô seguindo a placa. Bicho. Assassinos e ladrões. Quem é que tá atirando em mim, bicho? Ali, ó.
mais gente aí. Tem mais gente. Ei, vagabundo, aparece aí. Chega nessa merda, né? A gente sabe que você tá aí. Não vamos parar de te procurar. Quando a gente te achar, você não vai gostar do que vai acontecer. Mas se você se entregar, a gente pode ser bonzinho. Olha, ele tá pensando que eu sou. Tô voltando. Cala a boca, caralho. Oxi. Tá pensando que tá falando com qualquer um, é? Eita porra. Não morreu, mas ia morrer agora. Vou encher. Peguei um curativo, peguei outro curativo, ótimo. Molotov, molotov, coquetel. Tá, porra, tem alguma coisa eu ali pra... Preciso, eu preciso ajudar. Tem mais gente pra matar. Foda. Agora eu te peguei. Tem uma pessoa pra eu salvar ali, pô. Quem? Quem disse que agora me pegou? Cadê? Cata. Vamos. Quem é que tá aqui, bicho? Socorro! Socorro! Eu tô aqui! Socorro! Eu tô aqui. Tem mais inimigo pra eliminar, pô. Tem mais inimigos pra eliminar. É foda, cadê eles? Vou ter que procurar. É fogo. São quantos inimigos? Não tá dizendo não, é fogo, velho. Eita joguinho. Vê quantos inimigos faltam, caçamba, pra poder eu salvar o cara. Tô ouvindo. Ah, não, a voz do cara. Vou ficar de pé, velho, pra poder eles me verem. Me verem e meter bala pra ver se, né? Bora, meu filho. Tô aqui, cadê? Que jogo defeituoso, velho. Quero salvar o cara e não posso. Elimine os inimigos próximos para resgatar o refém. Tô ouvindo passos. Felizmente é assim, né? Olha você aí. Tu não vai subir não, é bicho? Eliminei todo mundo. Ele me deu o quê? Molotov. Mas aí já tá cheio, só posso levar três. Era o último. Aí, aí, aí! Tá tudo bem. Você não vai sobreviver aqui. Eu sei onde tem um acampamento. Acampamento? Onde? Onde? Me mostra, me mostra. Eu vou, eu vou. Oxi, Lago Diamond, meu filho. No Lago Diamond tem um acampamento da milícia. Pergunta pelo Capitão Corey. Ah, eu já era. Puta que pariu. Só tem isso, ele só fala isso. Muitíssimo obrigado, cara. Eu já era, puta que pariu. Dico, sabe o que? Não para e não deixa ninguém te ver. Eu já era, puta que pariu. Só fala isso. Tinha gasolina aqui, não foi? Deixa eu levar, não quer demais. Cadê minha moto? Pronto, fiz uma missão. Será que agora vai me dar a missão principal pra fazer? Uma bestalhada que foi pego, não foi? Tava precisando. Tava nada, só acho que já deu. Tava 90% e poucos%. Eita, peraí. Eu vi uma... Impressão minha, tem uma placa amarela ali. Tem não, que merda, foi impressão. Tem alguma coisa ali, ó. Deve ser algum ninho. Eu vou atrás desse ninho.
Aquilo ali, quem sair? Não entendo isso daqui, velho. Continuar seguindo a coisa, já era pra eles terem me dado alguma coisa. Ele só mostra que são os corvos que estão ali. É só isso. Peraí, peraí. Tudo mexido. Mexido, mexido, carnificina do caramba. Não tem nada aqui não. Um lobo, é? Essa shotgun leve no lugar da pistola foi ótimo, velho. Pra matar esses bichos que ficam me perseguindo na moto. Eita porra, é por aqui. Eita cara, é peraí, menino. Peraí, menino. Peraí, menino. É aumento bala. Acho que tem que vir por cima. É sempre bom dar uma vasculhada nesses locais, pô. Se depois que eu zerar me derem as armas tudo, aí eu depois vou fazer uma segunda zerada, num horário diferente, só pra ficar fazendo essas missõezinhas. Um brinquedo de cachorro. Pra que que eu quero isso? Essa minha can tá troncha. Deixa eu botar mais pra cá. Carro que a gente abre, tira a sucata. Até uma lancha tem aqui, pô. Vambora. Poxa, eu sou doido, velho. Vou recarregando. Agora sim. Ó, tava 85%. É isso aí. Eu vejo gasolina já fácil, porque se eu passar por uma situação difícil, né? Tem algum lago por aqui, alguma coisa que tá fazendo. Sempre as placas, sempre as placas. Mas que merda! Tem alguém aqui. Tem alguém aqui, velho. Escutei. Falaram assim, mas que merda. Onde que tá esse povo? Tem alguma coisa aqui. Ué, ué, ué. Quem foi que falou isso? Ali, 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 ó. Não sobrou muita munição. Só que não era só ele não, viu? Tem mais alguém aí. Parece que eu só tenho mais uma munição. Acho que ele derrubou minha moto, foi? Acho que sim.
Cadê o cara que caiu? Ele caiu aonde? Acho que foi aqui. O radar mostra, tá ligado? Eu peguei o quê? Um trapo. Mas só que o inventário tá cheio. Fazendo missão secundária, mas o jogo não tá me dando a principal por fazer, não. Porra. Não é que eu não tenho que passar, não. Eu acho que eu tenho que passar pelo outro lado. É o que tá aparecendo aqui, ó. Eu já percebi isso desse jogo. Ele manda, tipo, você arrudear e pelo outro lado. Olha ali, mais placas. Um cano pequeno. Zumbi aqui dentro? Tinha. Nada aqui pra aproveitar. Fabricar bomba caseira. Ótimo. Eu poderia fabricar 3, mas só que eu não tenho elemento suficiente. Aí só deixou que eu fabricasse 2. Mas já ajuda. Se eu estourar um ninho, por exemplo, eu jogo uma bomba caseira, aí ele vai... Porra. Não tá deixando pegar o que tem dentro dos carros, não. Porque a turma já saqueou. Essa moto bebe gasolina demais. Vasculhando. Tava precisando. Beleza. Tava nada, mas eu quis me pegar. Gente morta. Malditos, caralho, o que foi? Estão querendo me pegar, é? Porra! Sem querer, vice. Acho que se eu passasse de moto eu ia ser emboscado. Dá-lhe, Samui. Tô aqui na minha segunda live porque a primeira internet caiu. Deu uma chuvinha, a internet caiu, derrubou. Tava até... Tinha até um cara lá assistindo o Ghost. O Ghost tava assistindo aí. Cidade aí é falida, é? Chuvarada dia todo, acabou a energia. Noiado tá em live. Ele falou que ia entrar. Ele disse que não entrou ontem porque ele tava fodido. Ele tava... O corpo mole. Ele disse que não teve nada a ver com a ressaca, não. Eita, rapariga. Olha, eu peguei uma... Eu peguei uma arma nova. Ela é uma... Shotgun leve. Ela tá substituindo a pistola. Podem usar minha cidade como cenário desse jogo. Aí você tá exagerando, né, filho? Sem exagero. Ei, vagabundo, aparece aí!
Chega dessa merda, né? A gente sabe que você tá aí. Tá cego, porra. Eu na tua frente. Isso é um jogo bugando. Esses bandidos, se eu fosse passar aqui, eles iam meter bala em mim. Que sorte, viu, bicho? Muito massa a minha pistolinha. Pistolinha shotgun. É como se fosse uma shotgun leve. Ela tá substituindo a pistola, tá ligado? Quem tava assistindo a minha live foi Ghost, pô. Só que caiu, né? Tudo caindo aos pedaços aqui nessa cidade. Já a minha cidade... Não, carro não. Os carros daqui tá tudo fodido. A galera só pega moto. Eu só vejo a galera de moto. Engraçado, né? E poderia estar de carro, sim. Porque se eles conseguiram ajeitar e segurar as motos, por que não os carros? Mas, de fato, é como se fosse... É como se o cara que produziu o jogo, ele fosse fã de moto. Ele não é muito fã de automóvel, não. Não, pô, tô no mesmo local aqui. Sucata, ele tinha sucata. Sucata é bom. Carros bem feitos. Nada aqui, pô. Carro fodido. Aberto, motor, apedrejado também aqui, ó. Eles mostram que os carros estão tudo ferrado, pô. Só dá pra pegar e aproveitar como sucata. Eu não vejo os carros bons, não. Olha aí. Depredado, pô. Eu já fiz uma missão pra minha esposa. Aí ela mandou fazer outra. Pera aí. Será que é por aqui? É por aqui. Acredito que sim. A maioria dos carros que eu tô mexendo, nenhum. Eu tô seguindo as placas amarelas. Noedo disse, eu acho que vou fazer live hoje. Eu não vi live nenhuma. A minha live caiu, aí eu passei uns 10 minutos em off. Aí quando eu vi a internet, esses bichos atacam. Porra! Que hora de tacar fogo. Tem ninho aqui? Bora. Tem ninho aqui? Hora de queimar. Mas como é que eu vou queimar ninho com essas porra aqui, bicho? Queimar ninho com uns corvos aqui. Onde é que tem ninho aqui, carai? O problema é que esses bichos atacam, pô. Agora apareceu os corvos. Pra me atacar, né? A princesa agora tem que me preocupar com o corvo. O ninho. Deve ser bem por aqui. Outro. Hora de tacar fogo. Onde é que tem um ninho aqui que eu não tô vendo? Ninho, bicho, onde é que tem ninho aqui? De zumbi. Os corvos são foda, velho. Ele disse que tem ninho aqui, bicho. Onde que eu não tô vendo? Deve ser lá por cima. Deixa eu pegar essa planta aqui. Tá no máximo, não posso mais pegar, não. Foda, tem ninho, eu não acho nada. Puxa, adorei essa arma aqui, velho. E ela derruba zumbi numa tacada só, viu? Quando eu chego perto de algum lugar, ele diz que tem ninho. Quando eu chego, esses corvos atacam, viu? E cada bordoada deles tira o sangue do caralho, velho. Eita, munição, bicho. Ótimo.
Só esperando pra dar o bote, vis. Isso aí é mais resistente. Onde é que tem ninho por aqui, porra? Onde é que tem? Ali embaixo não tem. Só se for por aqui. Aí é foda também, eu tenho que adivinhar, é? Será que é por ali por baixo? Esses corvos são ruins de acertar, pô. Sapo, eu vou pegar minhas coisas e ir embora. Placa amarela, cadê? Gente morta, velho. Às vezes são mortas por lobos, por saqueadores mesmo. Eu não vejo um carro em pé, velho. Para não, porque às vezes não tem um bicho. Bom, acho que esse é o lugar. Hora de procurar uma cena. É aqui o local. Sem querer eu achei. Beleza, criança. Em cima talvez? Acho que consigo subir aqui. Eita porra. Eita caralho. Porra! É isso. Esses bichos são foda, velho. Pra aí, bicho. Ah, pensasse. Matei. Matei. Porra, caralho. Vou morrer. Eu vou entrar aqui logo. Opa! Tá vendo? Tudo fechado, preciso achar alguma entrada. É curva, é zumbi, é o... Eu vou subir pra ver se eu pego, se eu acho possível. Pera aí, porra, sobe! Esse buraco aqui, pois é, uma lojinha de família. Então, onde fica a sílica? Ainda bem que eu achei que é outra... Aqui. O bicho é violento, né? O jogo é realista, meu filho. Não tem esse negócio não. Tem zumbi pirraia. Sílica. É, pois é, deve estar aqui em algum lugar. Sem querer eu achei a missão principal. Tá tendo tiro, tô ouvindo tiros. Olha só. Já achei a sílica. Conseguiu estacionar. Será que dá pra ir? Joga logo, caralho! O meu próximo isso. Jogo depois desse vai ser Resident Evil 2 isso. Remake. Okay. Estaciona em outra placa. Sim, como eu tava dizendo, meu próximo jogo vai ser Resident Evil 2 Remake. Isso aí.
É só pra diversão. Eu vou jogar com as minhas... com as armas desbloqueadas, com munição à vontade, tá ligado? Vai ser jogo só pra diversão. Para, tá aí. Eu consegui a sílica que você pediu. Ele tá falando com a esposa dele, Cabo tá ligado? Cabo St. John, eu tô na escuta. Tô numa reunião com o Tenente Weaver. Cabo St. John, quando vai fazer mais serviços pra mim? Eu não sei, eu... Weaver! Cabo, entre em contato comigo quando voltar à ilha. Câmbio, desligo. Caralho, o que ele tá aprontando? Já terminei a missão. Doutor, rapaz. Tá aí? Aqui é o Cabo St. John chamando o Dr. Jimenez. Responda. Ah, St. John? Como tá o braço? Tá bem, tá bem. É, a pomada, ou seja lá o que você me deu, tá funcionando. Isso quem decide sou eu. Bom, então, na verdade eu só entrei em contato pra ver... Eita porra, bom, vai, vai. Filho da puta! Ah! Bem, irmão, bom, então, na verdade eu só entrei em contato pra ver... Bom, sim, você mas... conhece bem o Tenente Weaver? O Tenente Weaver? Eu conheço ele tão bem quanto o resto dos oficiais. Por quê? Sei lá, eu só... Ah! Ah, meu irmão. Um chataca, sei lá, eu só... Eu ando fazendo umas missões pra eles, pra ele e pra Tenente Whitaker, e só... Parece que ele... Sei lá, ele fica em cima dela o tempo todo e eu gosto disso. A Tenente Whitaker sabe se cuidar. Escuta aqui, Sr. John. O Coronel tolera um certo nível de provocação entre os oficiais. Se eu fosse você, não me meteria nisso. Beleza, doutor. Aí não se preocupa com o Tenente Weaver. Ele não é nenhum santo, mas já conheci piores. Desligo. Voltar pra entregar a sílica pra ela. Ah, já cheguei, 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 cheguei. A moto tá meio ferrada. Eu tava com quase uma hora de live quando a internet caiu. Deu uma chuva meio doida aqui e aí ferrou. O cara tá correndo armado. Cabo? Cabo, o que tá rolando? Aqui eu quero puxar assunto, né? Cheguei. Tá chovendo. Weaver, eu juro por Deus! Que foi? Tá com medo de concorrência? Sai daqui! Algum problema? Senhora? Só uma discussão amigável. Soldado. Tenente? O que foi aquilo, hein? Nada, é só... O Weaver acha que a solução pra qualquer problema é tacar fogo em tudo. Foda-se ele. É, foda-se ele, aquilo. Obrigada. Não, não. O que foi agora, agradeça, Dino? Não agradeça. Toda vez que você agradece, você me bota pra fora com uma merda de formulário de pedido. Uma merda? É isso que você pensa disso tudo? Que tudo que eu faço aqui isso. É uma merda? Não. Claro que não quis dizer isso. Sabe, não entendo por que você continua aqui. Nesse caso, deixa eu explicar. Eu passei os últimos 2 anos matando frenéticos. Um por um, bem de perto. Tão perto que dava pra sentir o cheiro da carne podre nos dentes deles. Então, se está trabalhando em algo que vai acabar com eles de uma vez, foda-se, eu topo. Mas se você não me quiser aqui, já sabe, é só ordenar. Senhora. Deacon, espera. Desculpa. Eu preciso... Eu só... Então, entre ela ter desaparecido... Valeu. E ele ter encontrado, foram 2 anos, ele achava que ela estava morta... Eu... E ela achava que ele estava morto.
Deixa eu olhar a hora, bicho. Meia-noite, uma porra. 2 horas e 1. Eu vou jogar no máximo até 3 horas. Eu tô procurando adiantar esse jogo o mais que eu posso, mas... tá foda, viu, bicho? Deixa eu só ver aqui. Deixa eu só ver rapidão quem tá online. Ó, 2 horas e 2 minutos da manhã. Parece que alguém não tá trabalhando. Noiado não entrou. Capaz de ter... capaz de ter... dele ter... Por favor, não. Por favor, não. Para. Que é isso? Estão batendo em alguém? Que é isso, bicho? Ah, agora me diz se isso não é bug. Olha a garrafa no ar, ó, suspensa. A garrafa suspensa no ar, bicho. Puta que pariu. Mas não tira a... É. Oi, recompensas. Cabo? E aí, eu sou novo aqui. Meu nome é Deacon St. John. Muito prazer. Eu sou Ella Salazar, mas Ella. Pode me chamar de Sal. Então, é aqui que entrego as orelhas por recompensa? Uhum, é aqui mesmo. Se você tiver orelhas de Os frenéticos... Os bugs do Cyberpunk atrapalham o andamento do Pronto. Game, tô ligado. Eu tenho 3 orelhas de frenético, eu tenho 8 orelhas de lagartixa, que são os zumbis adolescentes, orelha de alvejante, um bico de lamentador... que são aqueles corvos. Eu tenho 2 orelhas de corredor. É, vou vender tudo. Você andou ocupado, hein? Uhum. Por enquanto é isso. Cabo, deixa... se cuida aí. Deixa eu ver a parada da... Não, nem o mercador. Cabo, porque... o cara da vez. Aí, você não tem autorização pra estar aqui. Eu sei lá, bicho. Na moral. Cabo. Deixa eu ver se tem alguma coisa falando sobre isso. Sargento. Pode ser que tenha, né? Deixa eu ver aqui. É... Como tá a vida? Resgate Taylor. Ah, aquele abestalhado, tô ligado. O meu noiadinho. Inventário. Suprimentos. Materiais. Deixa eu ver uma coisa aqui. Deixa eu ver se ele fala sobre orelhas de frenéticos. É como se fosse alguma coisa, né? Eu tô dando uma olhada aqui pra tu pra ver se eu acho, viu? Suprimento. Não, rapaz, é... equipamento. Mapa, habilidades. Não tenho nenhuma habilidade pra pegar. Colecionáveis, deixa eu ver. Não tem, véi. É, eu compro habilidades. Já comprei um bocado. Já comprei um bocado. Já comprei habilidades. Já troquei o motor da moto, ficou melhor. Já troquei o tanque pra poder armazenar mais gasolina. Porra, bicho, não explicou não. Deixa eu ver se fala alguma coisa aqui, deixa eu ver. Eu vou nela só pra dar uma olhada. E aí, cabo? Como tá a vida? E aí, sargento? Deixa eu ver se diz alguma coisa sobre cabo? As recompensas. E aí, sargento? Não diz, véi. Não dá nenhum porquê. Não? Deixa eu ver se tem alguma coisa falando sobre recompensas. Inventário. É porque se eu consigo vender Cabo? Essas coisas... Okay. Se cuida. É pra alguma coisa, né? Depois eu vou dar uma pesquisada sobre isso. Ah, cabo. O que tá rolando? Fiquei curioso. Sargento.
Cabo San John. Cara, eu queria te dizer uma coisa. Ok. Eu te conheço de antes. Bom, não pessoalmente, saca? Mas eu sou de Farwell, igual você. Eu e meus amigos, a gente sempre vê vocês pela cidade. Os vira-latas, no caso. Com as motos e os coletes de couro. O cara disse que me conhece. A gente achava vocês muito fodões. Certo. É mesmo? É, pois é, cara. Eu tinha muito tempo livre. Eu tive que largar o colégio, saca? Eu engravidei a minha namorada. Eu tive que arrumar um emprego. Aí, se você um dia decidir, saca, começar um motoclube, virar lata, sei lá, pode contar comigo, ok? Eu topo. Pois é, pode esperar sentado. Aí, Cabo, a gente se vê. Ah, Cabo, o cara da vez. Sargento? Aê, Di, eu tenho uma pergunta pra você. O que o moleque da cidade grande da Costa Leste tá fazendo por aqui? Essa curta foi o que eu comprei. Na verdade, sim. Eu servi com um cara de Long Island. O sotaque é difícil de esquecer. Não brinca, sério. Eu vou te contar, cara. Antes da merda rolar, eu tinha um ela site especial, que chamava querarmasaquitemarmas.com. Ela vai... especial, ela vai substituir Jesus. A... Puta merda, eu sabia que já tinha te visto antes. Equipamento legal, esse jogo você é tinha top. Um programa na TV, né? Meu velho costumava assistir ruim dessa nos velhos tempos. Olha, teu velho tinha bom gosto. Pode crer que eu tinha. Eu viajava pelo país inteiro visitando feiras de armas, camelôs, essas paradas. Esse cara tem um programa de armas. Acho que aqui é o mais afastado que dá pra chegar. Acho que é verdade, né? Ah, se eu comprar essa arma aqui, que é tipo uma metralhadora, eu vou ter que perder a shotgun. Perder a shotgun é foda, velho. Mas se eu for enfrentar a horda, não é uma escolha ruim. E essa minha pistola é uma coisa de cano curto. Aí não seria ruim. Não, peraí. Não, ela substituiria a... Essa porra dessa arma substituiria meu rifle. Aí é foda, velho. Eu ficar sem é, rifle cara? Não dá. Rajada Nok. Um exclusivo espingarda de 7 canos. Ah, mas eu tenho que dar com um nível de confiança muito alto. Poxa, eu poderia comprar essa daqui, mas ela ia substituir a minha... Ela ia substituir a minha metralhadora. Aí é foda, velho. Eu vou fazer o teste. Isso sim é uma arma. Eu vou fazer esse teste. Ok, agora sim eu gostei. Tô tá enchendo. Com créditos queimando no bolso ou não? Eu vou fazer o teste. Se eu gostar... Mas parece que eu posso usar essa daqui, ó. Parece Ei, que eu tenho... Não se metem em encrenca. Parece que de todo jeito eu tenho um sniper guardada. Acho que tá de boa, vai ser bom. E aí, Cabo? Como tá a vida? E aí, sargento? Não, essa metralhadora, na verdade, não substituiu a shotgun grande, não. Ela substituiu a sniper. Só que, pelo que eu vi, eu tinha dois sniper. Aí eu vou poder usar essa metralhadora e aqui embaixo essa sniper. Pelo que eu percebi. Entendeu? Aqui, ó, metralhadora e embaixo o sniper. Eu acho que é isso. Aí aqui ficou a pistola, a fuça curta. Que é tipo uma shotgun de cano curto, que substituiu a pistola, e a outra shotgun normal. Pronto, tá bom. Agora eu vou resgatar o abestalhado. Cadê minha moto? Ah, Cabo, o que tá rolando? Sargento. Cadê minha moto? Tá aqui. O ruim aqui é que não, esse mecânico, ele não, eu não consigo trocar a parada da moto, não. Vou salvar o abestalhado. Ah, Cabo, o cara da... Salvar o donzelão. O noiado. Vou salvar o noiado. Tem um noiado aqui no jogo, tá ligado? Que eu fiz amizade com ele. Ele é muito doido, pô. Zé Droguinha. Puta que pariu!
Noé, vê esse cara, Noé vai gostar dele na hora, pô. Ele já ficou tirando onda com meu nome. Ficou tirando onda, dizendo que era nome de filho de pastor, alguma coisa assim. Rapaz, não garanto nada. Thiago pode estar na live dos outros, tá ligado? Uma vez eu vi ele comentando que gostava muito da live de fulano aí, não sei quem. Ele, acho que ele fica na live desse cara. Eu pensei que a moto tava fodida, mas não é isso não. Agora Saint eu vou salvar. Chamando o Itaker. Eu... Cabo St. John, certo. Matt, o coronel tá aqui. Eu tava dizendo a ele como você tem sido útil. Cabo St. John. Sim. A Tenente Whittaker estava cantando louvores sobre você. Só fazendo o meu trabalho, coronel. Senhor. Fico feliz. O trabalho da Tenente Whittaker já está bem atrasado. Talvez com a sua ajuda. Matt, eu já disse. A biologia, o trabalho que eu tô fazendo é bem mais complicado do que só construir uma bomba. O Weaver tá... O Tenente Weaver está adiantado. Se você não tiver progressos equivalentes, vou ser obrigado a tirar recursos daqui e passá-los a ele. Estamos entendidos, Tenente? Precisando. Sim, senhor coronel. Beleza. O ciclo de noite nesse jogo é de quanto tempo, tá, mais ou menos? Bem. Parecia que... Ele não Desculpa, estabelece, não. É tipo, você chega em determinado local que a história deseja, aí ele já amanhece ou anoitece... Ou eu posso determinar praticamente. Ele não diz um ciclo de tempo enquanto você está enfrentando. Você está queimando os ninhos. Ou você pode decidir tirar um cochilo e amanhecer ou anoitecer. Ou você, por exemplo, pode chegar num determinado local que o jogo quer que você chegue. E ali acaba anoitecendo, ali acaba chovendo, ali acaba nevando. É o que se percebe. Não existe um tempo estipulado, não. O cara foi capturado. Não sei se esse cara tá vivo. Porra, meu irmão. Fiquei na dúvida. Thiago abriu a live muito tarde. É porque Thiago teve ressaca. No sábado pro domingo. Teve um monte de problema. Aí ficou gripado. Aí parece que não abriu a live ontem. Eu não lembro direito. Eu tenho que salvar o cara lá, pô. É legal isso de poder dormir pra passar o tempo. Eu achei um alçapão aí. Feito um lugar subterrâneo. Eu aproveitei, tinha uma cama e dormi. Mas eu prefiro dormir estando de noite para poder amanhecer. Porque tudo de dia fica melhor. O que mais me dá medo nesse jogo são as hordas, velho. As hordas são fogo, bicho. Olha, cheguei no acampamento, bicho. Vamos lá. Não desista ainda. A gente não terminou. Diz pra gente onde fica o acampamento. E talvez a gente Eita te deixe vivo. Porra. Vai se fuder. Acho que ele não tá ouvindo a gente. Vamos ver se a gente resolve isso. Você vai morrer. Não vou falar merda nenhuma. Anda logo. Corta ele. Consegue me ouvir agora? Tira ele da minha frente. Minha orelha. Porra. O que você acha? Cortar a orelha dele. Talvez a gente entregue isso no acampamento militar. Meu irmão, que bicho ruim, velho. E o pior é que se a galera meter bala nele é racismo, né? Porque até parece que só o branco que é ruim, né? Se você meter bala no homem negro hoje em dia é racismo, né? A lacração tá foda, meu irmão. Se alguém do movimento negro veio matando esse cara, vai dizer, meu irmão, quem mandou você matar alguém da sua cor, meu irmão? Você é um capitão do mato, é?
Eita, tem um cara ali, né? Tentar pegar esse cara por aqui, peraí. Porra, atoraram a orelha do bicho, velho. Deixe com os meus amigos! Menos um. Agora te peguei! Você vai ter que ficar parado! Apura! Poxa, dessa metralhadora, miss. Acaba com eles! Metralhadora massa, bicho. São quantos pra matar, bicho? Essa metralhadora é boa, bicho. Onde é que essa porra tá ativa? Cala a boca, vagabundo. Os caras de sniper, bicho. Tão atirando de onde, bicho? O dano dela é alto, pelo visto, sim. O ruim é que eu não... Agora deixa eu ver se eu tenho um sniper. Eu acho que eu tenho um sniper. Oxi, meu irmão. Pelo que eu tô vendo, eu não posso trocar pela outra, não. Te peguei. Olha você aí. Você é muito corajosa, minha filha. Legal, meu amigo. Eficácia é boa. Mas essa arma é fuderosa mesmo, meu bicho. Essa arma é lascadora. Rapaz, por isso que... Sabe por que eu peguei ela? Porque disseram, eu vi aqui dizendo que ela era boa contra hordas. Tipo, vem uma horda te pegar e você você mata vários, pô. Então, como eu vi que era boa contra hordas, eu disse não, eu vou... Não abre, velho. Nem foi difícil. Eu mato. Não, não, cara. Não, não posso. Anda, vai. Por favor, cara. Pelo... Com caralho. Porra, mataram o cara. Não é pra deixar o cara morrer, não, porra. É pra eu atirar logo na cabeça. Tem que voltar de novo. Não posso deixar ele morrer, não. E outra coisa, esse cara é colega dele, tá ligado? Puta que pariu. É castigo porque eu fiz isso, foi? Foi castigo porque eu deixei o cara morrer, foi? Que sacanagem do caramba, véi. No mato. É. Que que tal isso aqui? O que é que acontece, filho? Homem ferido. Ele matou ele. Lanterna, bicho, tá ficando doida. Só porque eu deixei o cara morrer, o cara tem que repetir tudo de novo. Isso é uma merda, né, bicho? Mexe com os meus amigos! Menos. Essa arma é boa mesmo, bicho. Nossa, que cultura! Que tal isso aqui? Ele é tão burro que ele não tá nem... Fui atingido! Fui atingido!
Desse foi o último. Eu preciso achar uma entrada. Tem que ser rápido, senão ele mata o cara. Resolvido. Deu nem tempo, pô. Ah, não, velho. Não, peraí, pô. Eu fui o mais rápido que eu pude. O jogo tá de sacanagem, viu? O jogo tá de sacanagem. Eu fui o mais rápido que eu pude e o jogo não deixou. Eu corri, corri, corri. Cheguei pra mirar, ele matou o cara, pô. Aí o que o jogo faz? Fica me fazendo voltar toda vez e matar os caras de novo e de novo. Aí é pra se fuder, né, meu irmão? Os caras tá querendo tirar onda? Olha, matar logo. Gostou dessa? Mas que merda! Querem ferrar o meu amigo? Fecha com os meus amigos! Ele tá no meio dessas coisas. Tira eles daí! Dure, que tal isso aqui? Merda da porra. Mata! Eita porra! Começa, filho da puta! Fazendo isso, velho. Pronto. Eu tive que ser muito rápido, velho. Como é que você tá, Taylor? Ai, quer saber? Pra ser sincero, eu já tive melhor. Ok. Ai. Jesus. Ok, escuta aqui. Pega isso, segura contra a cabeça. Isso. Agora eu quero que me espere aqui, tá? Eu vou chamar o Capitão Corey pelo rádio, ele vai mandar alguém pra te pegar, beleza? Ah, tá legal, cara. Valeu, beleza. Porra, o cara perdeu a orelha. Foda, né, bicho? E tu não pode levar o cara de moto até o acampamento de volta, não, hein? Bicho, é ruim, esse bicho. Capitão Corey, aqui é o Cabo Saint John. Responda. Aqui é o Corey. Tô com a Tenente Whittaker analisando o seu progresso. Cabo, eu disse ao Capitão Corey que você é uma ajuda imensa. Não sei o que faria sem você. Bom, obrigado. Que bom. Não foi por isso que eu entrei em contato, Capitão. Tem um acampamento de saqueadores bem perto da estrada. Que é isso? Que é isso? Que é isso? Saqueadores? Que tá aqui? Tão perto da ilha? Quem que tá aqui, bicho? Não, escuta. Não. Olha a bicha que veio. Os putos, mas temos um homem ferido, um soldado Taylor. Eles cortaram a orelha dele. É dinheiro, né, velho? Jesus. É dinheiro, né, velho? Tipo, o que ele tava fazendo? Ele... Não faço ideia do que ele tava fazendo aqui. Eu preciso que mandem o doutor... Capitão Jimenez e alguns homens pra ficar aí. Eu vou passar as coordenadas. Vou pra lá agora mesmo avisar ele. Morreu ou não? Essa porra é ruim de morrer, hein? Matei. Corredor, esse corredor. Senhor, tá aí? Sim, tô aqui. Aqui é o Tenente Weaver. Dê uma olhada no meu formulário de pedido. Eu tô vendo você fazer missões pra bruxa quase todo dia. Tô começando a achar que eu tô sobrando. Sim. Quer dizer... Sim, senhor. É a bruxa mesmo. Polistireno. Você precisa de polistireno, não é? Missões pra bruxa. A bruxa é a mulher dele mesmo. Se estiver difícil de achar, tem um caminhão acidentado na rodovia 97, ao sul de Chemut, embaixo de uma caixa d'água. Consegue achar? Da porra, o nome da mulher... Ah, a galera apelidou a mulher dele de bruxa. Eu vou achar o caminhão batido, a galera batido, não sabe okay? Que é a mulher dele não, tá ligado? Polistireno. Faça isso mesmo. Não desligo. Cadê a gasolina, bicho? Que eu tava com ela na mão. Puta que pariu. Cadê a gasolina? É porque eu joguei ela assim de lado pra poder enfrentar ele. Oxi. Cabo Saint John,
Aqui é o Coronel Garrett. Responda. Todo mundo me chamando, velho. O que é que esse povo quer? Cabo, sim. Um assunto de máxima urgência. Um soldado, um oficial, desertou. Um oficial? Um traidor da pior estirpe. Matou dois homens alistados e roubou uma moto da garagem. Ele foi visto na estrada da margem sul. A moto roubada tem um tanque azul. Encontrei ele, cabo. Porra. Sim, senhor. Correr atrás de cara com moto, cabo, de novo. Traga ele de volta. Só que agora eu tô com uma arma bem foda, velho. Vivo, senhor? Ele será enforcado, cabo. Um exemplo para qualquer pessoa que acha que está acima das regras da milícia. Que acha que está acima das leis de Deus. Sim, senhor. Dispensado. Ué? O bicho tá mesmo que um... Apesar de que ele serviu no... Esse foi no Iraque, parece. Negócio assim, ele disse que serviu, tá ligado? O cara que eu tô jogando. Fudeu, toda vez que eu vou voltar pra casa aparece alguém. Puta que pariu, é um puma, velho. Perto da minha moto. Foi da minha moto, porno. Quem mandou tu vir pra cima da minha moto? Filho de rapariga. É foda, velho. É, carne. Ele virou um pau-mandado, na verdade, um militar de um acampamento, pelo simples fato dele descobrir que a esposa dele está nesse acampamento. E ela é uma superior, e ninguém sabe que a esposa dele, que aquela mulher é a esposa dele. Ninguém, na verdade, sabe que eles são casados. Aí ele tá querendo, ele quando encontrou a mulher dele, ele queria ir embora, tá ligado? Só que ela disse que só vai embora pra onde ele quiser, depois que eles conseguirem acabar com os zumbis, tá ligado? Vamos ver o que dá pra fazer. Só que todo mundo quer que eu faça uma missão. Vai pra cá, vem pra cá, vai pra lá, vem pra cá, faz aqui. Resolve um problema pra mim. Mata alguém que fugiu e matou duas pessoas. Roubou uma moto, faz isso, faz aquilo. Tá foda, viu, bicho? Quando eu pensei que eu ia zerar esse jogo, tu disse, será que a esposa dele tá viva? Será que a esposa dele morreu? De fato. Aí o cara disse, zerar uma porra. Acampamento. A turma mandando fazer missão. Só bronca. Encher de gasolina aqui. Poxa, tá, não dá não, ó. Deixa eu voltar pra ver se ele enche. Deixa eu ver se ele enche de gasolina agora. Ah não, mas tem gasolina aqui, ó. E nada não, pega essa daqui. Esse lado não dá não, tem que ser esse lado de cá. Tava precisando. Nada, tá 80% e pouco, tá de boa. É isso aí. Qual o jogo que o Thiago tá jogando? Quando vê é Crash. Nunca gostei de Crash não, nem do estilo Mario Kart. Será que tem placa por aqui? Porra! Agora eu fiquei na dúvida. Eu vou pra cá. Eu já andei por ali. Cada vez que eu bato uma moto, causa dano. Aí eu tenho que consertar com sucata. Eita, é um lago. Pera aí. E aqui, bicho? Pera aí.
aqui é um lago, velho. Será que dá pra passar por aqui? Dá, dá sim, aí, ó. Ei, Lorde, como é que você tá, parceiro? Como eu falei, cara, eu já tive dias melhores. Acho que parou de sangrar. Não parou. Ai. Ok, a ajuda tá a caminho, aguenta aí. Quer que eu volte aí pra esperar com você? Não, nem a pau. Não, eu já tô me sentindo meio inútil, sacou? Eu tô bem, sério. Vou passar na enfermaria mais tarde pra ver como você tá. Eu já vi como é lá, bem confortável. Bem melhor do que ficar aqui fora, pode crer. Esse cara é meio doido, velho. Pois é, eu também já vi. Não arranja muita confusão com o doutor, hein? Entendeu? Só que Desliga. Ele acabou se apegando a ele, tá ligado? Um acampamento de emboscada. Eita, são os babacas que estavam de tocaia na estrada por aí. Cadê eles? Deixa a minha moto aí que é melhor. Eu tenho medo de chegar muito ali na frente e eles me emboscarem. Eu não sei nem se é por aqui. Aí o que não falta é carne, né? Ah, não, é zumbi, são zumbis. Servo na pista? Pelo jeito você não precisa mais se preocupar com o trânsito, né? Dá-lhe três, né? Jogo aleatório da porra. O acampamento que ele falou, será que é isso aqui, bicho? O acampamento deve ser isso aqui, ó. Porque para os zumbis descerem isso aqui nas carreiras, é porque eles estão vendo algum movimento. Não, eu posso perdê-lo. Bom, é melhor dar uma olhada. É isso, bicho. Zumbi que só a porra, vê se uma metralhadora resolve. Tá com um cara que tem ninho aqui, velho. Deixa eu marcar eles. Um, dois, três. Eita porra! Vai matar o diabo, mano! Oxi! Taca da boca fora, bata na boca! Pode falar essas palavras não pra não chamar. Adorei essa. Essa shotgun de cano curto. Muito massa, tem muita bala, substituiu a pistola. Foi ótimo, pô. Eu moro só, mas eu nunca tive medo, não. Já fiquei aqui, por exemplo, a casa toda escura e eu aqui só olhando pro meio da rua. Não ligo muito, não. Eu só evito, assim, assistir coisas falando de dessas coisas ruins, tá ligado? Porque, na verdade, impressiona. Você fica um tanto impressionado. Uma vez eu tava conversando com o noiado sobre isso. Aí ele disse que uma vez ele ficou com medo, que ele tava em casa. Aí a luz tava apagada, não sei o que foi. Ele disse que foi apagar a luz, ele ficou com medo. Mas ele não viu nada não, tá ligado? Acho que é isso. Pariga! Vagabundo. Não morreu esse não, piranha.
Quando tiver perto de acabar, eu uso sucata pra poder recuperar. Eu já tô segurando esse porrete faz muito tempo. Esse jogo é muito grande, velho. Se você for jogar ele ao pé da letra, acho que você... Você... O chão é eternidade, eu acho. Eu procuro fazer a maioria das missões opcionais, mas se eu for me apegar a tudo... Poxa aí, meu filho, eu moro no jogo. E agora? Tem alguma coisa aqui que eu possa aproveitar? O que é isso? O negócio se iluminou aqui, foi a lanterna. O que é isso aqui? Caixa de pregos. É bom assim, dá uma carreira e dá uma porrada. Eu vou voltar pra moto, ele falou do acampamento lá, mas ninguém me atacou. É bom pagar pra ver. Se eu pudesse, eu passava... pra poder adiantar esse jogo, eu acho que eu passava uma madrugada inteira jogando. É porque eu tenho que ir pra academia, me organizar minhas coisas, senão, tá ligado? Eu vou ver se sexta-feira eu dou uma maratonada, velho. Eu começo de 9 horas da noite. Mas infinito é foda. Aí você vai ter que... Aí eu teria que... Como é que eu posso dizer? Revezar com outros jogos. A moto tá pra cá. Esse jogo parece que ele tem uma versão deluxe. É como se fosse uma versão melhorada. Eu depois eu poderia ver se eu comprava. Só pra poder ver o que é... Assim. Mas eu vou pesquisar. Se não mudar quase porra nenhuma, não vale nem a pena o cara gastar 70, 80 reais, tá ligado? Que às vezes eu tô pilotando, aí vem um cara e me derruba. Por isso que eu tenho um certo receio. Rapaz, eu não tô vendo saída aqui não. Eu vou voltar. Tinha um bicho assistindo minha live, pô, mas infelizmente, como ela caiu, aí ele pulou fora. É foda. Depois, quando ele apareceu, eu explico a ele. Essa interrogação aqui, o que é que deve ser? Tem um sniper aqui, tem um sniper aqui, bicho. Eu não disse? Tem um sniper aqui. Só que essa pinóia. Eu tô sem a minha sniper. Aí eu não posso pegar ele, tá ligado? É uma coisa que me fez perder. Foi isso. Aí não, meu filho. Eu na água me lasco. Os saqueadores estão ali, pô. Bem, ele é um jogo infinito, pô. Eu ia passar a vida toda jogando. Tem que ter um fim, pô. Pro cara ficar satisfeito. Terminei o jogo. Fiz isso, fiz aquilo, tá ligado? Preciso limpar o acampamento. Bando de assassinos e ladrões não podem escapar nenhum. Preciso dar um fim nisso. Matei. Eu tô escondido, cadê os caras? E o Mateu. Eu matei os caras da sniper pra não me atrapalhar o cara, né? Da sniper. Ruim é isso, pô. Tô no lugar todo encharcado. São 19 pessoas. Puta que pariu. 19 pessoas, bicho. Como é que eu vou entrar, bicho? 19 pessoas, bicho, pra matar. Será que dá pra rodear por aqui, velho? Vá, meu filho. Eu não consigo achar uma entrada, velho. Eu tô arrodeando o local, tá ligado? Eu não tô conseguindo achar uma entrada, velho. Eu acho que achei.
vou jogar uma pedra ali. Eu vi alguma coisa. Tem alguma coisa aqui. Alguma coisa? Sucata, eu vou pegar. Consegui entrar no acampamento. Agora é matar os outros 18. Puta que pariu! Mas que merda! Essa arma é tão potente que eu não preciso dar rajada, não. Ora, farfada, dá umas lascadinhas que eu pego. Adorei essa fuça curta, velho. Acho muito melhor que pistola. Eu já matei uns três, então... Um curativo, ótimo. Deixa eu encher. Ah, tem um monte de gente ali, ó. Olha você aí. Me viram. Porra, tá muito longe. Ai, como tá me fazendo falta a sniper. De fato, velho. Sniper faz muita falta, Samui. Seus mata-vagabundos, é isso? Tô gostando agora. Poxa, faltam 13. Faltam 13, velho. 13 é muita gente. Ali, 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 ó. É ali, ó. Equipamento grande da gota. Alguma coisa se mexeu. Pega eles! Pega eles! Tá, peraí, deixa eu jogar uma bomba caseira. Olha, bomba caseira. Pegaram ele! Começa a olhar! Pega ele! Ouvi alguma coisa. Recuar! Faltam 9 aí. Ai, burra. Não. Mata ele, mata ele. Vamos de você aí. Corta, doeu bastante. Faltam 7. Foi, a sniper entra no lugar da metralhadora. Eu não posso, pô, porque essa metralhadora é muito eficiente. Eu vou ter que me esforçar e ficar sem a sniper. Caralho, agora foi que eu vi. Porra! Eu tava achando estranho. Eu tava achando estranho eu escolher o coquetel e não pegar, pô. Às vezes o jogo cisma, eu boto pra usar o coquetel e ele não pega. Esse jogo de fato é muito bom, porque você não sabe o que vai acontecer. Vai fazer ali, vai fazer não sei o quê. Aí você acaba enfrentando várias situações, pô. Eu acho que eu vou sentir um pouco de falta. Tanto é que eu vou depois voltar a jogar esse jogo. Porra, caralho, de novo, velho. Já foi. Eles caíram. Prontinho. Eita porra, tava. Ele tirou muito sangue meu, viu? Agora eu te peguei. Uma hora você vai ter que. O que é isso aqui? Ah, é uma planta. Queima, vagabundo! É porque a metralhadora, pô, a metralhadora tira onda, pô.
Ela é muito potente, por isso que falou, ela é potente pra... Disseram que a metralhadora era potente pra hordas. Ou seja, aquele exército de zumbis. Eu digo, espera aí, então essa bicha tira onda, pô. Eu eliminei um, falta um. Puta que pariu, o jogo faz o cara voltar isso tudinho, velho. Deixa eu olhar a hora. Eu vou jogar no máximo até 3:30, velho. Daqui a pouco eu vou fechar. Senão vai ficar muito tarde, pô. Fica abaixado, pô, tu é doido, tá em pé. Mas que... Tem alguém aqui. O bicho tem uma habilidade, né, pra quebrar o pescoço dos outros. Beleza. Tem que focar para não morrer de novo. Tem alguém ali, ó. Tá atirando, velho. Tá parecendo que alguém atirou por fora. Eu sei onde você tá. Ele tá escondido. Porra, vem aquele. Voltou a se esconder. Aqui não dá pra me esconder, não. Matei. Tá, porra, pera aí, porra. Eu tava sem coisa, quase que eu morria. Faltam 5. Faltam 5. Cadê eles? Cadê eles? Posso ficar parado assim não, senão eles atiram.
Faltam 5. 5, 5, 5. Não queremos te fazer mal, vagabundo. Somos todos vagabundos também. Igual a você. Agora parece. Não precisa ser assim. Essa mulher pensa que eu sou algum idiota, né, bicho? Ok. Ela tá pensando que eu nasci ontem. Eu vou dar a cara a tapa, ver se pra tu me matar. Tá comendo merda? Quantos perdemos? Muito longe, bicho. Pera aí, deixa eu ver se eu consigo jogar alguma coisa. Tô sem bomba caseira. Porra! É, mata ele! Queima, queima! Aê! Aê! Eu pensei que eu ia morrer, velho. Porra, falta quantos, velho? Já matei 3. Faltam 2, né? Pela lógica, faltam 2. Tem um ali, ó. É ali, ali, ó. Tem outro ali, são os 2 que faltam. Puxa, desgraçada, velho. Deixa eu ver se eu consigo jogar alguma coisa nela. Tá muito longe, pô. É, fica correndo aí. Limpei o acampamento. Agora vocês sabem como é. Está do outro lado, né? Pois é. Beleza. Onde vocês esconderam o abrigo, hein? Eu sei que tinha um. A vagabunda vai chamar zumbi. Para de chamar zumbi, rapariga. Deu tempo não, velho. Às vezes dá tempo, tá ligado? Pior é que ela ia gritar, aí eu peguei e disse, espera aí, eu vou dar um tiro nela logo, só que quando eu fui chegar perto dela, ela começou a gritar e não deu tempo não, velho. Pronto, limpei o acampamento, agora tenho que voltar pra minha moto. Pode ser útil. Apareceu essa zumbi diferenciada aí, que ela chama a atenção dos outros. Ela começa a gritar e a chamar a atenção dos outros para os outros virem atrás de mim, tá ligado? Vou voltar pra moto. Já limpei a área. Meu irmão, eu quero ver quando é que esse jogo vai acabar, bicho. Tá foda, viu? Eu gosto muito do jogo, mas... tipo, tá muito longo e eu quero saber o que é que vai acontecer, tá ligado? É bom, mas sei lá, eu fico meio dividido. Tá muito longo.
pouco eu vou tomar uma sopinha que eu fiz. Tá dando fome. Eu achei engraçado, parece que foi na última live, parece que foi ontem, eu tinha 5 pessoas na live. Ou foi ontem ou foi antes de ontem, eu tinha 5 pessoas. Cadê minha moto? Acho que tá pra lá. Olha ela aqui. Porra, meu irmão, e aí? Mas o que que vocês querem que eu faça? Daqui a pouco eu vou é fechar. Esse lugar parece um lugar que tem infestação. Fiz a missão que eles queriam e eles não abriram a missão principal pra mim. Aí não dá, né, José? Pelo visto deve ser pra eu dar a volta. Caixa d'água. É aqui. Ó, ele falou alguma coisa, caixa d'água. Deve estar aqui, em algum lugar. Ó, okay. É o trabalho agora da história mesmo. Agora só preciso achar as paradas do Weaver. Que cheiro de ninho. Deve ser por aqui. Ué, eita porra, tem aquele bicho voador aqui. Corvo. Porra! O que tem aqui embaixo? O que tem aqui embaixo deve ser ninho, né? Porra, eu não tenho bomba caseira. Eu só tenho coquetel. Tem ninho aqui embaixo, é? Deixa eu dar uma olhada. Contra o microgravador da Nero. Eles vão explodir isso aqui. Não sei se eu quero escutar isso. Observação de campo 005. Coletando dados do local 82. Essa Nero é foda, né, velho? Desde que verificamos o sensor de movimento, às 8 horas, 3 dias atrás, mais 8 mil Homo sapiens mutans turba passaram pelo local. Que horda gigante! Tá. Sabe quantas pessoas viviam na Califórnia antes do evento, Cabo? Não faço ideia. 39,25 milhões. Aí considere que metade desses foram mortos, ou pelo vírus, ou pelos seus bons. Eita, peraí, agora tem um... logo depois disso. Isso nos deixa com... digamos, tem a o coisa pra gente se guiar, pô. Mais ou menos. Não entendi. O que tá insinuando? Eu estou insinuando. É que, na verdade, 10 mil é um grão de areia. Em pouco tempo, vai ter dezenas de milhares, centenas de milhares, milhões de infectados. Ah, merda, lamentadores. O ninho inteiro deles. Igual um bando de pinguins caipais. Preciso queimar o deles ou não vão me deixar em paz. Senhor? Deixa pra lá, cabo. Vou precisar de munição escopeta. Um monte de munição de escopeta. Acho que o Iron Mike tinha razão. Continua tendo um monte de turistas vindo da Califórnia. Só que agora, com mais fome, e não escolhem tanto o que vão comer. Como é que eu vou matar esses bichos, velho? Saquei. Tô sentindo o cheiro. Deve estar perto. Eu não sei como são esses ninhos de bicho.
Essa arma é mais fácil de matar, vis. Outro ninho. Queima. Onde é que tá essa porra desse ninho que eu não tô vendo? Ninho, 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 ninho. Eu não tô vendo ninho nenhum, véi. Eita porra. Que ninho é esse que ele fala? Munição, muito bom. Matei não, bicho. Porra, eu jurei que eu tinha matado essa peste. Porra, tá foda, velho. Filho da puta! Não, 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 senão eu morro, eu vou morrer. Aí eu morro, se eu arriscar aqui eu morro. Eu quero a missão principal, boy. A missão principal é essa, aí ferrou. Matou, é foda, né, véi? Puta que pariu, véi, eu vou fazer só essa missão mesmo, tá bom. Ah, tô me estressando já. Eu não sei que danado de ninho é esse que eles falam, pô. O ninho desses lamentadores. Lamentadores, pelo que eu entendi. Os lamentadores, pô, são essas águias aí. Ah, merda, lamentadores. O ninho inteiro deles. Ai, preciso queimar o ninho deles ou não vão me deixar em paz. Vou precisar de munição de escopeta. Um monte de munição de escopeta. E onde é que é esse ninho? Eu ferro como? Olhe este reno. Tem outro ninho ali. É hora de tacar fogo. Que ninho, velho? Que ninho é esse? Eu não entendo esse ninho que ele fala. Não é feito ninho de zumbis, tá ligado? Que a gente vê fácil e tal. É diferente. Bicho, são foda, velho. Ataca numa trairagem do caramba. Que ninho é esse, pô? Onde, cara? Que porra de ninho é esse que tu fala que eu não tô enxergando? Não, aqui é a moto, beleza. Esse jogo é foda, velho. Tá em que level o jogo? Não tem pra escolher. Pelo que eu me lembro, não pede não. E se pediu, eu botei no level normal. Mas se eu não me engano, não pediu level nenhum, não. Ah, aqui tem um tanto. Aí eu tenho que encontrar, tá ligado? Eu tenho que encontrar nesse... Porra. Consiga poliestireno. Porra, bicho. Tá vendo? Tô gastando bala. Logo. Todo lugar não, em alguns lugares.
Eu tô tentando achar 7 poliestilenos, já achei 2. Ok. Essa fuça curta aqui tá me ajudando muito, velho. Poliestileno, já achei 2, né? Beleza. Tentar achar mais 5. Porra, não é, eu pensei que era. Olha, achei mais um. Vou precisar de mais. Porra, aqui eu já peguei. Achei mais um. Ah, não, é não. É curativo. Achei, achei. Quase o suficiente. Faltam 3, faltam 3. Agora me animei. Será que é um ali? Achei. Só mais um pouco. Ok, mais um falta pedaço. Falta um. Vambora. Isso deve resolver. Vou marcar o resto. Ai, no meu mapa. Lascar, o Coro pode mesmo, mandar um bicho pessoal pra buscar porra. O resto. Ele fala de ninho, como se fosse um ninho desses bichos, tá ligado? Só que não mostra ninho nenhum, pô. Pronto, agora vamos embora. Beleza. Vamos sair logo daqui antes que apareça uma horda. O radar é outra coisa, né, velho? Se eu der a volta aqui, eu pego o caminho de volta. Preciso queimar tudo. Preciso limpar isso aqui. Mas eu não sei, bicho, como é que se queima essas bexigas. Porque deve ser... Se fosse de zumbi, era bom. Vou depois dar uma pesquisada como é que o cara queima esse ninho de lamentadores. Que eu não sei, não. Porra, que radarzinho chato, viu, velho? Ser por aqui. Passou. Prontinho. Quando acabar a live, tu vai continuar teu Metal Gear 5. Nunca zerou ele, 16% concluído. Pouco, vice. De fato, 16% só. Eu não faço a mínima ideia quanto que o meu tá concluído. Eu devia ver se tem combustível. Ó, um zumbi vindo pra cima de mim, ó. Apanhar tanto, né? Filha da puta. Mais recompensas.
salva essa porra. Salvei. Vou encher só mais um pouquinho. O zumbi não deixa não, pô, cara. Agora sim. Beleza. Caralho. Morri. É foda, né, velho? Eu não vi a emboscada, velho. Quando eu vi a linha que eu resolvi... Foda, velho. Ainda bem que eu salvei, viu? Quem tá cuidando das usinas hidrelétricas pra ter energia nesse fim de mundo? Rapaz, nessa parte aqui não tem energia elétrica não, viu? Quem conseguiu na outra fase do acampamento anterior ativar foi uma colega dele aí, a Rick, mas só que com a invasão lá do acampamento, tá ligado? Eu sei. Tá bom, eu fiquei com medo agora. Será que vão armar de novo, velho? Que ver, bicho. Eu acho engraçado, isso é curioso. É, os caras somem. Dá pra usar isso aqui. Bomba de combustível. Rapaz, eu não sei, velho. Eu vou ser sério com você, porque assim, eu nunca tive carro, tá ligado? A única coisa que eu tenho é uma bike. Eita porra! Ainda bem que eu vi antes, juiz. Sobrou muita munição. Cheio das emboscadas. Ah, tem um corpo aqui. E tem esse corpo aqui. Ah, me deram sucata, kit médico. É melhor até encher, sabe? Esse cara aqui. Não, já peguei o que ele tinha. Eu não peguei o desse cara aqui. Pior que eu não sei mesmo, tá ligado? Eu sou leigo, pô. E tu acha que precisa de energia, é? Me seguindo. Esse tipo de bomba de combustível elétrica tu tem que ver, vis. Porque, por exemplo, existe, eu vou dar um exemplo, existe um tipo de esteira que não é elétrica. É através de um movimento aí que você faz, ela se move. Ou seja, pode ser igual essa esteira, que nem toda esteira é elétrica, viu?
E eu pensava que só existia esteira elétrica. É bom o cara até dar uma olhada no jogo, tá ligado? Nas histórias do jogo, a perguntas frequentes e tal. Depois eu vou perguntar, vou pesquisar até sobre as recompensas. Trabalhasse de frentista já. Pode ser que esteja alguma, que tenha algum mecanismo. A gente estava rodando pro oeste pela estrada velha de Belknap. A gente encontrou uns malucos, quase pelados, cheios de... Ok. Ei. Eu arranjei as paradas que você queria. Ah, ótimo, ótimo. Pode colocar ali. Deixa eu pegar um pedaço. Ok. Beleza. Então, como estão indo as coisas com a Tenente Whittaker? Como assim? Eu vejo você indo e vindo. Tá fazendo vários trabalhos pra ela. É, tô fazendo rapaz, sei lá. Se okay, ele vai cara. Se dar bem, se não vai. Eu tentei chegar nela uma vez, quando eu era novo aqui. É mesmo? Mesmo, cara. A moça tem uma senhora bunda. Eu curto bundas. Não consegui resistir. Saquei, saquei. E como é que foi a coisa? Não foi muito bem. No caso, ela me jogou no chão, tentou quebrar a porra do meu braço. Escuta, fica esperto com ela. Aquela mulher é fogo. Beleza, eu vou... Vou lembrar disso. Precisa de algo mais? Não, mas pega quase isso que ele dava nele, comigo. Quase que ele dava nele, vis. Ela tem uma bela bunda. Tem hora que ele não aguenta. Fala da bunda da mulher dele, pô. Teste Molotov de napalm com River. Será que é um coquetel Molotov mais poderoso? Jogo grande da porra, velho. Eu vou parar por aqui. Deixa só ele ver esse negócio aí. Eu dou uma melhorada nas coisas e fecho. Senão vai ficar muito tarde, pô. Olha, o eu já tô com mais de 3 horas de live já. Enquanto a gasolina é formada de hidrocarbonetos. Durante a semana eu faço live de no máximo 3 horas, pô. Isso. Enfim, misturando os dois, todas essas cadeias moleculares se quebram formando ligações covalentes. Bom, claro, todo mundo sabe disso. Isso, meu amigo, é um Molotov de napalm. E é com ele que vamos ganhar essa guerra. Quando eu finalizar a fórmula, essa parada vai ficar mais quente que o maçarico. Sabe como isso é quente? É, eu faço ideia. Eu trabalhei numa oficina. Quer alguma coisa? Não, cara, de boa. Quase lá, caralho. Kabum! Vai explodir e queimar, meu filho! Meter isso no cu deles! Porra! Ele só fala assim, porra, quando. É. Quando vem uns bichos perseguindo ele de moto que ele tá atirando. Encontre o ladrão. Deve ter sido o cara que roubou o acampamento e tal. Ganha um ponto de habilidade. Deixa eu ver. Aumenta a quantidade de carne obtida de animais. Aumenta o alcance da visão de sobrevivência. Reduz o tempo de espera para recuperar energia. O choque era isso. Recuperar energia no sentido de você correr, tá ligado? Pronto. Rapaz, tá... É. Deixa eu ver as recompensas aqui. Cabo, que tudo bem? Como é que tá, Sal? Eu tenho 19 igual orelhas ontem, de frenético. Amanhã, se uma orelha de atalaia. Que porra é orelha de atalaia, velho? Acho que nunca perguntei, mas... Eu tenho uma orelha aqui? De quebrador. Quebrador não, é aquele cara que perguntou. Parece um coisa. Eu nunca falei.
Orelha de alvejante. Ei, foi mal. Ah, tem algumas. Beleza. É só o que eu tenho. Ela deu um fora do caramba nele, okay. Só que eu não prestei atenção. Cabo, ok. Se cuida. Deixa eu dar uma olhada. Ah, Cabo, o cara da vez. Sargento. Deixa eu encher aqui. Munição de espingarda leve. Ah, é isso aí. Munição de metralhadora. Okay, agora sim eu gostei. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Tá bom, ok. Eu sinto muito falta da sniper, mas eu não posso. Cabo Sanjan, se cuida, beleza? Porra, infelizmente esse cara não faz o serviço que eu quero. E aí, sargento? Beleza, ok. Esse cara não faz o serviço que eu quero. Dá uma recarregada nessa porra. E aí, cara? E aí, sargento? Dá uma carregada. Não é muito caro, não. Ok. Cabo, até mais, cara. Salvei. Salvei. Pronto, eu vou ficar por aqui. Aí amanhã eu volto. Geralmente aí 10h30, 11 horas. Não, mas quando a gente vai no mecânico, a moto aparece aí. Bem realista, né? Quando a gente vai usar o mecânico, precisar dos serviços dele, aí automaticamente a moto aparece aí. É massa quando você, por exemplo, não consegue chegar no acampamento de moto, aí você sai correndo, entra no acampamento, vai usar o mecânico, a moto aparece aí. Né, massa? Eu vou fechar aqui a live, valeu mesmo aí por ter ficado me fazendo companhia. E eu posso passar pra lá. Eu posso passar pra lá automaticamente, tu já vai direto. Deixa eu ver aqui, só pra brincar de fazer raid. Aqui. Não. Deixa eu ver como é que tá a situação de Thiago aqui. Deixa eu ver como é que tá a situação de Thiago. Tem 5 pessoas lá. Deixa eu ver como é o nick de Thiago mesmo. Ah, sim. Vamos lá. Pronto. Só tô esperando transferir. Mais tarde tem mais. Geralmente assim, 10 e alguma coisa eu já começo. Hoje eu comecei um pouquinho tarde, viu? Eu sabia que Thiago tava jogando isso daí.